Olá, galera. Hoje estou divulgando a segunda relação de canais top, uma cortesia semanal. Se inscrevam nesses canais, compartilhe. São canais bacanas, maravilhosos, sempre junto com vocês, que eu garanto esses canais. Então vamos primeiro. Primeiro, visite o canal de Brinquedolândia. Brinquedolândia, beijo. Segundo, Blogueiras Online. Visite o canal de Blogueiras Online. Beijo, Blogueiras Online. Visite o canal de Mundo Fantástico. Mundo Fantástico, beijo. Visite o canal de Gabriel Marques TV. Beijo, Gabriel Marques TV. Delicadamente Diferente. Visite o canal de Delicadamente Diferente. Beijo. Laura e Bruna Santos. Visite o canal de Laura e Bruna Santos. Beijos. Canalzinho da Bia Games. Visite o canalzinho da Bia Games. Beijos. Vicky Barroso. Visite o canal de Vicky Barroso. Beijos. Bela Apronta. Visite o canal de Bela Apronta. Beijo. Coisas de Mari Mil. Visite o canal de Coisas de Mari Mil. Beijo. Cílios de Boneca. Visite o canal de Cílios de Boneca. Beijos. Graça Game. Visite o canal de Graça Game. Beijo. De Crente para Crente. Visite o canal de Crente para Crente. Beijo. Diário 1 Minuto. Visite o canal Diário 1 Minuto. Novidade do Ângelo. Visite o canal Novidade do Ângelo. Beijo. Ingrid Yane. Visite o canal de Ingrid Yane. Beijos. Jane no Japão. Visite o canal de Jane no Japão. Beijos. Sérgio TV. Visite o canal de Sérgio TV. Beijos. Leblon Caludo. Visite o canal de Leblon Caludo. Jefferson Alves. Visite o canal de Jefferson Alves. Beijos. Gênesis Silva. Visite o canal de Gênesis Silva. Beijos. Charcal Game. Visite o canal de Charcal Game. Beijo. Anastácio Aguiar. Visite o canal de Anastácio Aguiar. Beijo. Fernanda Fernandes. Visite o canal de Fernanda Fernandes. Continuando. Osvaldo Bassi. Visite o canal de Osvaldo Bassi. Beijo. Valentina 1277 Cunha. Visite o canal de Valentina 1277 Cunha. Beijo. Lari Gabriele. Visite o canal de Lari Gabriele. Beijo. Daniela Deus é meu juiz. Visite o canal de Daniela Deus é meu juiz. Beijo. Juliana Bueno. Visite o canal de Juliana Bueno. Beijo. Mulher Menina. Visite o canal de Mulher Menina. Beijo. Sofia Popstar. Visite o canal de Sofia Popstar. Beijo. Japão dos Vlogs. Visite o canal de Japão dos Vlogs. Beijo. Viagem Tamanho Família. Visite o canal de Viagem Tamanho Família. Beijo. Letícia e Suas Coisas de Menina. Visite o canal de Letícia e Suas Coisas de Menina. Beijo. Clarinha e Theo. Visite o canal de Clarinha e Theo. Beijo. Ivan Vieira Amorim. Visite o canal de Ivan Vieira Amorim. Beijo. Viviane e Júlia. Visite o canal de Viviane e Júlia. Beijo. Bela e Gabi. Visite o canal de Bela e Gabi. Beijo. O Fantástico Mundo da Júlia. Visite o canal O Fantástico Mundo da Júlia. Beijo. De Tudo um Pouco, Gabi e Eve. Visite o canal De Tudo um Pouco, Gabi e Eve. Beijo. Débora Freitas. Visite o canal de Débora Freitas. Beijo. Julie, Nós Vadiando e Curtindo a Vida. Visite o canal de Julie, Nós Vadiando e Curtindo a Vida. Ingrid Yane, Mãe Que Faz. Visite o canal de Ingrid Yane, Mãe Que Faz. Beijo. Leblon Caludos. Visite o canal de Leblon Caludos. Beijo. Jéssica Aparecida. Visite o canal de Jéssica Aparecida. Beijo. Beijo. O Melhor Que Há em Nós. Visite o canal O Melhor Que Há em Nós. Beijo. Flor Andrade. Visite o canal de Flor Andrade. Beijo. Elizabeth Cantarelli. Visite o canal de Elizabeth Cantarelli. Beijo.
Yasmin L. Visite o canal de Yasmin L. Beijo. Silvia de Fátima Silvia. Visite o canal de Silvia de Fátima Silvia. Beijo. Então, menina, essas foram a relação dos canais tops da semana. Eu atrasei uma semana, a semana passada, porque estava com uma gripe muito forte. Então, eu dobrei os canais. Ao invés de ser de 25 a 30, eu anunciei 50 canais. Então, confira se o seu nome saiu nessa relação. Então, curta esses canais. Se o seu nome não saiu agora, com certeza, continue observando que na próxima relação, o seu nome com certeza está incluindo. Está incluído na próxima relação. Se inscreva no canal para ver o seu nome sendo divulgado. A cortesia da semana. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!